Salve, salve galera, beleza? Sou eu, Neto Aguilar, mais uma vez. Galera, estou aqui para fazer um unboxing de um console que eu sempre tive vontade de ter e até que enfim chegou a hora. Galera, é um unboxing de um Nintendo Wii U. Eu comprei no Mercado Livre, eu achei um preço bom. Tem um papelzinho aqui, sempre trazendo nostalgia, tem até a propaganda. A todos, Marcos Games. Tem uma propagandazinha aqui. Nintendo Wii U, que eu comprei destravado com jogos de Nintendo Wii, GameCube, o próprio Wii U, é claro, e emuladores. Veio aqui bem embalado, bem reforçado, o cabo HDMI comum, paralelo, né, que funciona também, sem novidades. Vamos ver aqui, ele deixou bem embalado o vendedor. Deixa eu ver o que tem aqui. Ah, tá, é o Nunchaku e o Wii Remote para jogar games do Nintendo Wii. Apesar de eu já ter o Nintendo Wii destravado, ele mandou também. Olha aí, apesar de eu já ter um desse, né? Mas nunca é demais, sempre é bom ter. Vem aqui com a barrinha e tudo mais, ó, do sensor, né? Tá aqui um pouco. Ah, uso, né? O Nintendo Wii, ele é mais velho ainda. O Nintendo Wii, eu acho que ele foi lançado, eu acho que ele foi lançado em 2005. Tá aí. Eu já tenho um desse, mas nunca é demais, como eu acabei de dizer. Sempre é bom ter de reserva, principalmente essa barrinha aqui do Nintendo Wii, que ele é muito sensível, né? Muito sensível aqui, o cabo, né? Muito sensível. Então tá aqui o Wii Remote e um Nunchaku. Deixa eu ver se tem pilha, eu acho que não, porque ele tá bem leve. Não, não tem. Tá bem amarelado, né? Natural, provavelmente. Só que tem quase 20 anos. Mas vamos ao que interessa, eu quero saber mais do Nintendo. Eu não gosto, galera, eu não gosto dos jogos do Nintendo Wii. É um ou outro que eu vou conseguir jogar dos jogos do Nintendo Wii. Porque o jeito de jogar lá é um assim, muito sem graça. O Nintendo Wii U é mais comum ao modo de jogar. Muito bem embalado. Deixa eu tirar daqui. Do nada, eu tava pesquisando lá e apareceu para mim um anúncio no Facebook. Eu acabei me interessando pelo anúncio e acabei negociando com um vendedor. É uma caixa pesada, galera. Ó, é uma caixa pesada. Veio a caixa original do produto. Vocês estão vendo aqui, deixa eu chegar mais próximo da câmera. Olha aí. É o pacote com dois games inclusos, porém já tá tudo no HD externo. O Wii U é um game que. Olha, é uma caixa bem pesada, galera. Tá bem pesada essa caixa aqui. O Nintendo Wii U é um game que eu acho mais simples de jogar. Não tem as frescuras do Nintendo Wii. Então, no caso do Nintendo Wii, eu vou jogar pouquíssimos games, de preferência games que não usa o Nunchaku, aquela frescuraiada toda. Nem sei como que eu vou puxar isso aqui. Qual que é o lado certo? Eu acho que é aqui, lado certo. Ah, a traseira da caixa, galera. Olha aí, ó. Tá bem, tá conservada a caixa. Ó, tá conservada a caixa. Ele me garantiu que tava bem legal. Vamos ver se isso aqui. Só que o pessoal um pouco, né? Pessoal um pouco. Não sei o que o pessoal faz com os videogames, né? Principalmente esses videogames que são Black Piano. O pessoal não tem cuidado, né? Ó. Principalmente Black Piano é muito fácil. O Nintendo Wii U, eu acho que foi lançado em 2012. Eu não tenho certeza. Mas eu acho que foi lançado em 2012. Ele é bem mais pesado do que o Nintendo Wii, sabe? Tá aí. Tá com marcas de uso normal. Sem novidades.
Somente por ser um black piano, mas ele é um console pesado, viu, galera? Ó, ele é um console pesado. Na frente dele, deixa eu ver a portinha. Tem aqui um card SD, as entradas USB. Só que o pessoal, quando tira foto na internet para vender, galera, por ser um black piano, o pessoal tira foto assim, uma foto preta, sem mostrar detalhes, tipo, por exemplo, igual aqui eu tô mostrando agora pra vocês no vídeo, ó. Aqui eu tô mostrando detalhes do black piano. Dá pra você ver que ele tem todo uma. Tá tudo arranhado, né? Mas aí você não dá. O pessoal tira foto assim, ó. Tá vendo? Assim, ó. A ponto de não dar pra ver assim, ó, por exemplo, ó. Sabe? Mas tá bom. O importante é que tá funcionando. Tá estreado assim, mas nós vamos ver embaixo. O serial baixa com a caixa. Entendeu? Olha aí. Mas funcionando é o que importa. Ele tá, deixa eu ver como tá. Ele não tá cheio de pó. Tá normal. Mas eu não sabia que era um console bem pesadinho não, viu, galera? É um console bem pesadinho. Deixa eu ver o que mais que eu posso mostrar aqui bem junto. O gamepad, né, que fala. Vamos ao gamepad. Olha aí, galera. Aqui é o gamepad. Muito sensível aqui os botões. Aqui atrás, ó. Tá vendo aí, ó? Muito sensível. Tem aqui estilos, a caneta. Vocês estão vendo? Acho que eu não tô olhando na tela não, galera. Eu tô achando que eu tô mostrando certo, viu? Marcas de uso normal. Nada, sem novidades. Ó, tá aqui o botão. Tem um botão ZR e um botão ZL. E aqui tá escrito Fratello, deve ser aquela Fratello Games. Ele é o console feito na China. Até então aqui sem novidades. O cara falou que já tava com ele já há uns 4 anos. Não acredito pelas marcas de uso aqui, ó. O importante é estar tá funcionando, funfando bem, né? Não, acho que acha Nintendo Wii zerado ainda, né? Só que esse aqui tá destravado, galera, ó. Esse aqui tá destravado. É um pouco desconfortável, eu acho, jogar aqui. Jogo comum. É melhor um controle, né, normal. Que tem um controle normal disso aqui, sem a tela. Sem a câmera aqui, tá vendo? Sem a câmera e sem a tela. Ó. Ele falou que tem uma película aqui. Eu não tenho intenção nenhuma de jogar na tela, né? Não gosto. Prefiro jogar na TV. Tem aqui a opção, ó. Power, bateria. Ó, até ligou, ó. Vamos ver se vai aparecer alguma coisa. Eu acho que não vai aparecer nada porque o console não está ligado, né? Não está pareado com o console. Eu acho que vai ficar só assim. Ó. Eu não tenho intenção nenhuma de jogar nisso aqui. Vamos ver se começa alguma coisa. A conexão com o Wii U não é possível. Mova o iPad para mais perto do console. Desliga o iPad e desliga novamente. É o que eu imaginei. Mas os botõezinhos aqui, ó, estão super gostosinhos de mexer, viu, galera? Esse detalhe do Black Piano que risca fácil, isso aí é natural. Mas os botões aqui, ó, estão gostosinhos, estão durinhos, ó. Estão super delicados de apertar. Jogar o Wii U. Se eu apertar jogar Wii U, aí eu posso conectar na TV. A minha intenção é jogar na TV. Power. Tem a estilos para mexer, né? Mas enfim, fechar o controle remote. Aí fica assim. Tá nos conformes. Tá nos conformes, ó. Acho que tá valendo. Por estar destravado, sabe? Isso aqui, esse gamepad zerado aqui é difícil de achar, não. É mais ou menos, mas é quando você acha ele aqui, ele é uma média de 700, R$ 800. Tá no padrão aqui. Depois eu vou mostrar pra vocês a tela, galera. A tela é ligado, né? O que que tem de conteúdo dele. Tem bastante coisa. Aqui é o. Acho que é pra segurar a doca ou o console. Acho que é pra segurar o console. Aqui tem umas rodinhas, ó. Sabe? É uma base pra carregar. Pra carregar. Ah, tá aqui, ó. Agora que eu fui ver, tá vendo? Você aperta aqui, sobe os ganchos. Acho que é pra carregar o quê? O
iPad, deixa eu ver se é isso mesmo. Eu acho que é para carregar o iPad. Acho que é isso mesmo, galera. Como é que estão as rodinhas? As rodinhas acho que é para não escorregar. Escorregar, acho que é isso mesmo, ó. Tá vendo? Ó. Isso aqui é a base para carregar o iPad, o carregador de base. É interessante. Vamos pôr aqui do lado. Aqui tem mais uma base. Deixa eu ver que base é essa. Ele falou que era item de colecionador, né? Sei lá. O importante é o console estar funcionando adequadamente. É mais fácil rasgar esse plástico aqui. É uma outra base. Não sei para que serve. Tá escrito Nintendo. O Nintendo Switch é legal, mas eu não sou muito. Eu prefiro o Nintendo Wii U. Essa é a verdade, galera. Ó. Tem aqui uma. Isso aqui deve ser a fonte. Deve ser, não. É a fonte. Ela lembra a fonte do Nintendo Wii. O cabo super rígido. Estão vendo aqui, galera? Ó. É a fonte do Nintendo Wii. Esse aqui eu não sei que carregador que é esse, mas já está com uma fita isolante aqui. Mas ele me mostrou a fita isolante. Tá aqui. Não sei se é carregador. Eu acho que deve ser o carregador do. Deve ser o carregador do. Do. Daqui, ó. Eu acho que é daqui, galera. Ó. Deixa eu ver. Acho que é isso mesmo. O carregador do. Do tabletzinho ali, sabe? É, mas a fonte pelo menos ó, é original Nintendo. Provavelmente tava descascando alguma coisa assim do gênero, né? Ele acabou passando a fita aqui, mas ele me mostrou, sabe? Ó, tá aqui o jogo do Super Mario Wii U. Dá até pra vender isso aqui, que já tá no HD, então não tem necessidade de tê-lo. Vou pôr pra vender isso aqui. É um Blu-ray. Jogo do Super Mario Bros. Tá vendo aqui, ó? Mais bons vídeos extras. Blá, blá, blá. Nós estamos vendo aí, ó. O Wii U, eu vou com a cara. Mas o Wii, eu não vou com a cara. Tá aqui os manuais. Nossa, o manual tem bastante, ó. Grande, né? Vamos ver o que tem mais aqui. De cabo. Vem bastante coisa, viu, galera? Nossa, tá até trabalhoso. Tá aqui o um cabo USB. Deixa eu ver pra que serve esse cabo USB. Tem outra saída USB aqui, sei lá, nem sei pra que serve, mas eu acho que é pra ligar o HD externo. Tá aqui, ó. Tem um HD externo aqui, entendeu? Essas raças sei lá, não sabe cuidar bem das coisas. Ó, aqui o HD externo parece que tá tudo estronchado, sei lá. Tem uma fita isolante aqui no HD externo, pessoal. Ó, tá vendo? É uma... Pessoal é foda, né? HD externo, literalmente externo, né? Olha aí. Pessoal, cuidado. Meia boca, né? Olha isso aqui. É o HD literalmente externo. Pessoal é desleixado quanto a isso. Acho que por isso que ele passou a fita. Mas a fita é essa que não tá aqui mais, né? Ó, cara, ó. Tá vendo aqui, galera? Ó. De 320 GB, Western Digital. Funcionando pra mim é o que importa. Ó. Tem que tomar cuidado, ele deveria ter passado uma fita isolante aqui, né? Acho que essa case tá toda. Deixa eu ver aqui. Moleque burro, né? Por que ele deixou aberto? Até agora eu não entendi porque ele deixou aberto. Essa case. Ó. Enfim, acho que é pra ligar o HD externo. E tem mais uns adaptadores aqui. Nossa, eu cansei só de tirar os itens. Tem bastante coisa aqui, viu, galera? Esse foi um unboxing do Nintendo Wii U. Depois vou ligá-lo e ver o que tem dentro dele. Galera, obrigado por vocês terem assistido. Esse foi mais um unboxing do Nintendo Wii U. Eu acho que valeu a pena. Paguei mil reais nesse console. Eu acho que valeu a pena. Galera, deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sino das notificações, que isso ajuda bastante. Fui!